Tá querendo comprar um teclado mecânico? Eu vou te mostrar 5 opções de teclados mecânicos custo-benefício que têm ótimas funções muito úteis pro dia a dia. E o melhor de tudo, todos eles são baratos. E eu também vou te falar tudo que você precisa saber antes de comprar um teclado mecânico. Então é isso, sem mais delongas, bora lá pro nosso review. Começando, o primeiro teclado mecânico barato, que com certeza vale muito a pena, é o Moto Speed CK67. Inclusive, é justamente esse o teclado que eu tô usando atualmente no PC aqui do meu estúdio. Mas antes, só lembrando, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o link de todos os teclados que eu mencionar aqui no vídeo, para você ver os preços atualizados e adquirir mais informações, beleza? E cara, esse Moto Speed CK67, ele é um teclado 60%, ou seja, ele não tem as teclas numéricas na parte lateral e nem as teclas da setinha no lugar convencional. Tudo nele é compacto, como se fosse um teclado de notebook. Usar um teclado desse modelo aqui, estilo 60%, tem duas vantagens. Primeiro, porque ele ocupa bem menos espaço na mesa, e segundo, porque é bonito. Basicamente, são só essas duas vantagens que você tem se você usar um teclado 60%. É só questão de estética mesmo, e isso aí varia do gosto de cada pessoa. Enfim, um grande ponto positivo desse teclado é o anti-ghost que ele tem em todas as teclas dele. Para quem não sabe o que é isso, basicamente o anti-ghost te permite apertar quantas teclas você quiser ao mesmo tempo no teclado sem as teclas nunca falharem. Isso ajuda principalmente em jogos rápidos. Às vezes você vai fazer, por exemplo, um combo em um jogo, por exemplo no LoL, onde você tem que apertar várias teclas ao mesmo tempo. Aí esse tipo de teclado aqui que tem anti-ghost não deixa as teclas nunca falharem. Para quem joga competitivamente, isso faz toda a diferença. Além disso, todas as teclas dele e o cabo USB também são removíveis, o que facilita na limpeza. E além disso, é um teclado ergonômico. Mesmo sendo pequeno, mesmo sendo 60%, ele se encaixa perfeitamente na mão. E as teclas dele são projetadas de uma forma que não dói a mão, mesmo se você ficar digitando por bastante tempo. Eu fico digitando os roteiros aqui do canal por várias e várias horas e não dói a minha mão. Por tudo que ele oferece, o preço tá muito em conta. Com certeza vale a pena. Continuando, outro teclado mecânico barato que também vale muito a pena é o HyperX Alloy Origin Score. Diferente do teclado anterior, que era o modelo 60%, esse aqui é o modelo TKL. Ou seja, ele tem a tecla da setinha ali na parte lateral e só não tem as teclas numéricas. Aí detalhe, mesmo sendo um modelo TKL, ele tem todas as teclas multimídia ali na parte de cima. Eu tô falando isso porque a maioria dos teclados TKL não tem teclas multimídia e esse aqui tem. Enfim, se você gosta de jogos online, olha só que interessante. Ele tem um programa que a gente instala no PC e lá no programa tem como configurar o LED RGB e também criar macros. Pra quem não sabe o que é macro, basicamente ele é uma tecla que você escolhe no teclado para que quando você apertar essa tecla, ela aciona um monte de tecla automaticamente para você. Agora pensa só, em vez de você fazer um combo normalmente em um jogo apertando um monte de tecla e correndo o risco de errar, se você criar um macro, você só vai precisar de apertar uma tecla e ele vai fazer todo o combo para você. Outro ponto positivo desse HyperX é o acabamento dele, que é todo premium. Ele é bem resistente, já que o corpo dele e a estrutura dele é toda feita de alumínio. Isso faz com que o teclado aguente o uso por vários e vários anos sem estragar. Ah, e esse modelo aqui vem com o switch mecânico vermelho da HyperX. É um switch mecânico macio e serve muito bem para você jogar e também para trabalhar no PC digitando o tempo todo. Se você está procurando um teclado mecânico barato para jogar e também para trabalhar, esse aqui com certeza é uma ótima opção. Outro teclado mecânico custo-benefício que também vale muito a pena é o Royal Clude RK61. Apesar de ser visualmente parecido com o primeiro teclado que eu mostrei no vídeo, ele tem um acabamento um pouco mais premium, ele é feito de um material bem mais resistente, é bem pesado inclusive, e tem algumas funções que o primeiro teclado que eu mostrei não tem. Esse Royal Clude também é modelo 60% e tem LED RGB em todas as teclas, e as teclas e o switch mecânico dele, tudo é removível. Esse aqui é um teclado mecânico ergonômico, ele é pequeno, mas se encaixa muito bem na sua mão, e tem um programa que a gente instala no PC do mesmo jeito que o teclado da HyperX, e lá dá para configurar o LED RGB e fazer a criação de macro para usar durante uma gameplay. O lado bom dele é que é um teclado silencioso, ele é bem mais silencioso que os outros teclados que eu mostrei anteriormente. Ele até tem aquele barulho clássico na hora de digitar que todo teclado mecânico tem, porém esse aqui tem um barulho mais baixo. Isso é muito útil se você, por exemplo, for usar o PC de madrugada e você não quer acordar ninguém com o barulho do seu teclado. Ah, e ele tem anti-ghost em todas as teclas, dá pra sair apertando várias teclas de uma vez, e ele tem garantia de que as teclas nunca vão falhar. De forma geral, é um teclado bem completo e tá barato, com certeza vale a pena. Continuando, agora eu vou falar de um teclado mecânico que é o mais vendido do Mercado Livre, eu tô falando do Redragon K617 FIS. Esse aqui é um teclado 60% e é extremamente compacto. Aí na tela eu tô deixando uma imagem para você ver a diferença desse teclado para um teclado de tamanho normal. Enfim, o lado bom desse Redragon é que as teclas dele são modelo ABNT2. Ou seja, são teclas padrão brasileiro. Elas têm o C cedilha e todas as teclas que você já está acostumado. Mas cara, se você digita sem olhar para o teclado, isso nem faz diferença. Porque se você apertar o lugar que o C cedilha ficaria, você vai digitar normalmente. Ele só não está desenhado no teclado. A maioria dos teclados mecânicos atualmente são padrão americano, mas esse aqui é padrão brasileiro. Um ponto positivo desse Redragon é que ele vem com um switch mecânico vermelho. O que na minha humilde opinião é o switch que tem o melhor barulho de digitação. Isso aí vai dar opinião de cada um. Eu tô falando é baseado na
minha experiência. Enfim, ele também tem as teclas removíveis, tem cabo USB removível e tem anti-ghost em todas as teclas. E além disso, é um teclado leve, ele não é muito pesado e tem um programa para você instalar no PC e nele configurar o LED RGB e também criar macro. Além de ser ABNT2, ele é completo e é barato. Com certeza vale a pena. Agora, um outro teclado que é BBB, bom, bonito e barato e vale a pena também é o Cooler Master MK110. Eu resolvi colocar esse teclado nesse vídeo primeiro porque ele é barato e a usabilidade dele é a mesma de um teclado mecânico, porque a forma que ele é construído faz ele ser o melhor teclado semi-mecânico que dá para encontrar aqui no Brasil. É isso mesmo, ele não é um teclado totalmente mecânico, mas funciona igualzinho. As teclas dele acionam rápido e tem o mesmo barulho de um teclado mecânico. Ele basicamente tem os principais benefícios de um teclado mecânico, porém com o diferencial de ser mais barato. Mesmo sendo um teclado que tem um visual completo, ou seja, ele tem todas as teclas, não é um teclado 60% ou TKL, mesmo assim ele não é gigantesco, ele tem um visual mais compacto que não ocupa tanto espaço na mesa. Dois pontos positivos que ele tem são, primeiro, o LED RGB configurável e também o anti-ghost em todas as teclas. De forma geral, é um teclado completo, tem o mesmo barulho de um teclado mecânico, é mais barato e é melhor do que qualquer teclado de membrana que existe. Se você não pode gastar muito dinheiro comprando um teclado mecânico, que geralmente é um pouco mais caro, esse aqui já é muito bom para jogos e vale a pena. O link de todos os teclados que eu mencionei aqui no vídeo eu vou deixar na descrição. Se você tiver com dúvidas, pode comentar porque eu vou te ajudar. E é isso aí, um forte abraço e até a próxima!